Ah, peraí. Qualquer coisa nova. O que é isto? Sim. Ah! Oh my god, olha só! O que é que será isto? Para onde? Boas Splitters, sejam bem-vindos ao Split Screen. Hoje trago-vos mais um episódio de Hollow. Vocês pensavam que eu me tinha esquecido desta minissérie, não me esqueci, eu quero continuar a jogar. Eu espero que vocês me acompanhem a receber então este pequeno personagem, este pequeno herói que tem um braço metálico de um robô que basicamente cortou o braço para nos dar. Malta, hoje vou continuar a aventura. Estive aqui a ver o que é que havia para fazer. Já exploramos isto do mapa. Temos aqui aquele objetivo lá em cima a pescar a azul e nós estamos aqui com aquele pontinho vermelho, como podem ver aqui. Portanto, vamos explorar aqui esta zona norte que ainda não viemos aqui. Já vi que há aqui tempestade. Ok, temos aqui uma cutscene. Eu ainda não vi nada disto, não trouxe nada disto para o canal, portanto estamos numa zona totalmente nova. Vamos lá ver o que é para fazer aqui. Temos aqui o checkpoint, porreiro. Ah, em qualquer coisa a dar relâmpagos. E eu acho que a gente não deve estar. Ok. O que é isto? Ah, ok. Pela primeira vez. Fast travel. Entrar nestas coisas. Ok, não quero. Mas obrigado. Ok, já encontramos então dois pilares para fazer fast travel. Desbloqueámos então assim. Ok, eu acho que esta máquina é perigosa. Será que a gente, por exemplo, vai receber uma habilidade para manipular a eletricidade também? Vamos ver. Vamos ver o que é que nos espera aqui. Olá, amigo. Não vais querer, para não. Portanto, provavelmente este mecanismo. Será que acontece alguma coisa a gente cair aqui? Olha, Maria, sei lá, secreta? Muito bem. É pá, isto é tão fixe. Thank you. Mais arbozinhas verdes para fazermos então. Então, não caias. Muito bem. A perspectiva mudou aqui para esta visão lateral. Tão fixe. Provavelmente. Ok, viemos para outra parte do cenário. Muito bem, já viram um atalho. Muito fixe. Olha lá. Passa para cá o teu core. Já não vais precisar dele. Pronto, mais um upgrade. Este jogo está mágico. Opa! Tá, qualquer coisa. Ok, então viemos ter aqui. Ou seja, ali esta escadinha. Este buraquinho. Ok. Há de haver outra escada cá atrás. Olha lá. Os bicharucos tinham uma espécie de periscópio. Ok, mais uma porta fechada. E aqui em cima temos qualquer coisa. Ah, olhem aqui a escada. Estão a ver? Mas que eu não consigo aceder por aqui normal. Não, porque aqui isto não dá para destruir os cards, claro. Calma. Não? Esta barreira está fechada. Está tudo fechado. Ei. Ou seja, eu quero ir ali para o objetivo, em cima. Tenho que desligar esta máquina, de alguma forma. Como? Vamos descobrir. Está aqui mais eletricidade. Opa, espera aí. Afinal, temos aqui um buraco secreto. Bem, parecia que a gente tinha que vir aqui. Lembram-se do outro lado? Ok. Para que é isto? Não, não, não. Já percebi. Agora apanha-se isto. Isso será para entregar aqui. Ok. Ok. Ligamos. Iluminamos isto. Ai que fixe, meu Deus. Ok, siga o caminho. Ah, ok. Demos energia ao interruptor. Só secretos. E
criámos energia também neste portalzinho que vimos no outro lado que não tinha. Portanto, já sabemos. Mas, bom, podemos subir por aqui. Super fixe. Ok. Ora bem, este deste lado tem energia. Falta este lado. Fazer a mesma coisa. Será que isto mata? Pois. Não podemos passar por aqui. Ok, está aqui. Estamos do outro lado, basicamente. Estamos no sítio do objetivo. O objetivo é aqui para a direita. Ok. Vamos lá aqui. Caraças. Como é que se mata este gajo? Justiça. Ok. Ok. Tramado este. Então outra vez explorar isto aqui. E há aqui um sítio que não fui. Aqui, por cima. Será? Basicamente aqui. Deste lado. Há aqui umas escadas. Nice. Nice. Ops, desculpem, mexinhos. Gosto de explorar tudo antes de irmos ali ao... Oi? Ok, temos muita coisa aqui para fazer. Então temos aqui mais um upgradezinho. Oh não, isto é mais bolinhas. Ok. E aqui não há mais nada. Deixem só ver onde é que estou no mapa. Ok. Está-se a desenhar o mapa. Está-se a desenhar. Aqui foi onde viemos e temos aqui esta. Ok, está tudo sem energia. O que é que isto quer dizer? Vamos aqui para cima. Ah, está ali um interruptor do outro lado, querem ver? Eu acho que é isso. Isto vai tudo movimentar-se. Ok, está aqui para dar energia. Tinha que ter cuidado. Ok. Tinha que ter cuidado a descer. Aqui as escadinhas. E... energia para este lado. Mais uma máquina a funcionar aqui. Mais energia. Deixa-me lá seguir. Ok. Já está a rodar. E já podemos passar para o outro lado. Ok. Voltar lá acima. O tal botão que eu vos tinha dito. Fazer aqui umas escadas. Mais um atalho. Que estou aqui. Aqui por baixo. Ahá. Será? Faz alguma coisa? Vê? Ok, mais uma escada de ataque. E para aqui, ok, para aqui eu ainda não fui. Cá está, temos aqui para dentro. E isto, o que é que isto faz? Ah! Vamos lá dentro, ver o que é isto.
Ok, mais uma espécie de masmorrazinha. E bora lá explorar. Cara, está. Isto deve nos ensinar a manipular com estas coisas no chão. Para quieto. Nunca olho para onde meto os pés. Olha, estão a ver. Estas coisinhas aqui estarem iluminadas significa alguma coisa que eu ainda não percebi. Olha, mais outra. Então, bora lá para o chão. Isto vai ser fechado, provavelmente. O que é isto? Ok, então vamos para baixo. Ups, dead end. Checkpoint. Portanto, estamos bem. Deixa lá ver. Estamos dentro de uma dungeon. Já dá de se abrir. Também não é nada. Nunca sabemos bem o que é para interagir ou não. Ok. O que é isto? Mais um poder do braço. Será mais uma habilidade que ainda não usamos. Mais uma pecinha. Provavelmente isto é a chave para operarmos aquelas coisas no chão. O que é que isto significa? Olha lá, é uma chave. Ok, temos uma chave. O jogo está mágico porque a comunicação com o jogador é toda visual. Ok, fizemos o upgrade no braço e ele mostrou o braço modificou-se. E nós agora temos de descobrir. Ok, e porquê? E somos conduzidos. Aquela porta que estava fechada abriu-se. Portanto, vamos descobrir já de seguida o que é que isso significa. Já podemos fazer aqui uma nova interação. Ok, abrimos mais isto. Quem terá sido o povo que construiu todos estes mecanismos, não é? Grande mistério. Ahá! Cá está! Ah, ele faz um fast travel. Estão a ver? Era exatamente isto que eu queria descobrir. Logo ao início do jogo temos. Agora vamos virar isto. Logo ao início do jogo temos uma coisa destas que nunca descobrimos o porquê ou como é que operávamos e agora já se sabe, não é? Muito fixe. E isto? É tão bom quando a gente desencrava e começamos a explorar. Ah, espera aí, que isto é cronometrado. Está bem, pronto. Desculpa lá. Temos que correr. Muito bem. Isto será para unir. Quatro, vamos para lá baixo aqui. Parece que estavam unidas aquelas peças. Basicamente é a dungeon que nos dá a habilidade e depois também nos ensina a utilizar. Portanto, agora vamos lá para fora, outra vez, para o mundo real, utilizar então esta habilidade. E cá está ela, já aqui à nossa espera. Olha só onde é que chegamos à conta disto. Vão ver, gravou aqui a posição. Temos aqui mais uma interação. Ok, que é que ela esfera ali? Ixi. Abrimos aqui mais uns mecanismos. Mais uma plataforma. Estou a ver isto? Tem aqui muito de Dark Souls. Isto estava fechado e agora já temos aqui o atalho. Estão a ver aqui para o meio. É tão bom este jogo, pessoal. O que é que vocês estão a perder? Ok. Ora bem, então vamos continuar aqui por este lado e podemos andar agora aqui. Onde é que estamos em termos de mapa? Estamos aqui, o objetivo continua a ser lá em cima. Continuamos aqui a ativar mecanismos, a manipular a eletricidade para um mecanismo geral maior. Portanto, agora vamos aqui ao cantinho, temos dois caminhos possíveis. Temos aqui o nosso amigo. Agora já lembra. Aí eu trouxe o gajo para o outro lado. Lembram-se daqui da barreira de energia? Ah não, já cá até um é dois.
Ah, já está aberto isto. Ok, isto é outra coisa. Ok, morri. Já tirei aqui aquela grelha de eletricidade. Ah, espera aí. Aqui qualquer coisa nova. O que é isto? Sim. Ah! Oh my god, olha só! O que é que será isto? Para onde? Ok. Será que dá para atropelar aqueles bichos? Agora vocês fogem de mim, não é? A minha vingança. E agora? Estão enrolados? Dunga? Ou seja, estás quietinha e ficas como plataforma para este lado. Meus amigos, este jogo é estupidamente, estupidamente delicioso. Temos aqui qualquer coisa para apanhar. Não é? Mais um coração, ou meio coração neste caso. Oi, mais uma plataforma. Olha só o mundo que nos espera pela frente. Então, não vais manipular aquilo? Olha aqui. Supostamente era... Ok, a gente já cá vai. Ele transportou-se. Ok. Quero aprender isso contigo, sacaninha. Talvez em breve. Vamos pular para aqui cada recanto. Temos aqui mais uma escadinha. E agora temos muito sítio para explorar. Ok, isto é outra interação que não podemos fazer para já. Vamos subir aqui as escadas. Vamos aqui mais. O que é isto? É para ele sentar a observar o mundo. Tão bonito. Tão bonito. Oi, temos uma plataforma a andar debaixo de nós. Mas pronto, pessoal, vou aproveitar que ele está aqui sentado e vamos acabar o vídeo por aqui. Não sei se repararam, eu vou editar este vídeo e vou cortar algumas partes mais mortas, porque este jogo tem muito de andar aqui a deambular de um lado para o outro. Em termos de vídeo, para tornarmos o episódio mais pequenito e mais focado, eu vou começar a editar. Portanto, digam nos comentários o que é que vocês acharam, se querem que eu continue a trazer Rob. Eu vou trazer, não é preciso dizerem, mas gostava de saber o vosso feedback, porque isto é uma aventura que merece muito a pena explorar, amigos. É um jogo indie, um jogo de Runic Games que vocês viram em Torchlight. E antes de mais quero agradecer obviamente à GOG por me ter enviado então uma chave deste jogo para eu poder trazer conteúdo. Espero que vocês tenham gostado, deixem o vosso like para apoiar este vídeo e vemos no próximo episódio de Hob. Um grande abraço, amigos.